Já tá começando já, né? Começou, né? Já. Eu tive que começar a hora que o trator passa, só. Viu? Ah, não vai sobrar pra mim isso aí não, hein, cara? Pelo amor de Deus. Ai, Manda por e-mail Vocês pra estão ver, tudo ó. falando, tá aparecendo tudo na gravação. É verdade. Verdade. Cadê? Pega Manda daí. por e-mail Manda pra por aí, ele. cadê? Viu? Vocês têm advogado, né? Não. Não, assim é bom. Ah, tá bom. Vai dar risada tremer. Mas não é engraçado, é tarde. Mas não é igual. É. Assim. Eu tomo. Tá cagado aí. Por Deus, gente. Gente, não é engraçado. Ele ficou olhando para, ai meu Deus. Acabou.